O Guia Segue CI criou mais uma importante comunidade de segurança contra incêndio. É a comunidade de deteção e alarme. Você, engenheiro, arquiteto, técnico de segurança do trabalho, técnico em edificações, bombeiro, profissional e estudante de segurança contra incêndio, venha participar da nossa comunidade. Tire suas dúvidas sobre legislação e instalações de deteção e alarme com especialistas do Guia Segue CI e da Academia Segue CI. Como participar da comunidade de deteção e alarme, nós disponibilizamos grupos do WhatsApp que você pode participar e trocar informações com profissionais especializados. Participe!